Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, fez bem o PSD marcar este debate para o Dia Mundial da Criança, porque quem é criança vive um pouco no mundo da fantasia, e o que é certo é que, em relação a esta matéria... Senhores deputados, tenham calma. Senhor deputado, faça o voto por si. Ser criança é bom porque se vive muitas vezes no mundo da fantasia, e aí eu a dizer... E o facto de hoje estarmos a debater esta questão, que está bem encaminhada e, ao que parece, será resolvida a bom gosto, quer da Madeira, quer do país, é importante que isto seja, de facto, resolvido. Mas, e veja, às vezes o PSD, que perante determinadas matérias tem um índice de indignação, devíamos ter... um mecanismo para medir a indignação do PSD em relação a determinadas matérias, medir a indignação do PSD quando os governos do vosso partido na República tomam determinadas medidas contra a Madeira e contra os madeirenses, que atingem o dia-a-dia das pessoas, e o vosso índice de indignação faz assim uma coisinha lá no ponteiro, assim uma coisinha outra madeira, quando está um governo do outro partido, que nem 10% do que o vosso governo fez à Madeira, faz o ponteiro dar a volta toda e começa a andar, parece uma ventoinha. E isso nota-se na comunicação social. E eu gostava que vossas excelências, de facto fossem, tivessem o relógio da indignação sempre ligado, porque o que temos assistido não é nada disso, e não se viu essa indignação quando os madeirenses, esses sim, foram massacrados diariamente durante 4 anos com sacrifícios. Mas gostaria de regressar ao assunto. E o regressar ao assunto e ao Dia Mundial da Criança é regressar também um pouco ao mundo da fantasia. É porque vossas excelências põem os olhos tantos em Lisboa que se esquecem de olhar para a Madeira. E o que eu gostava de saber, Sr. Secretário? E volto à mesma questão. A ligação férrea ao continente é, em 2019... em vésperas das eleições, tentando enganar e tratar os madeirenses como crianças para levar o voto. É só nessa altura. O avião cargueiro também vai ser um brinquedo que chegará a 3 meses das eleições para tentar infantilizar o eleitorado e tentar transformar a Madeira durante esses meses, todos os dias, no dia da fantasia e do Dia Mundial da Criança. O cheque de cirurgia, vossas excelências se comprometeram, chegará quando? Em 2019. Os 9 meses, tempo máximo em lista de espera para uma cirurgia. Há pessoas há mais de 10 anos. E as pessoas têm a fantasia que vossas excelências cumpram estes prazos. E gostaria que estes prazos sejam atingidos em 2019. E deixo estas questões. Muito obrigado, senhor.